eu sou o Lucas e bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. O vídeo de hoje eu vou falar sobre o livro Criaturas Estranhas, do Neil Gaiman. Esse livro não é exclusivamente do Neil Gaiman, porque ele é um livro de vários contos de vários autores diferentes, mas quem uniu todos os contos foi o Neil Gaiman, que ele tem vários livros famosos e ele está super em alta no momento. Como eu já falei, esse livro aqui é um livro totalmente de contos, então são várias histórias curtinhas sobre o principal assunto, que são criaturas estranhas. E os contos não necessariamente vão ser sobre criaturas meio animais. Tem vezes que as criaturas vão ser pessoas, ou às vezes vão ser deuses, ou talvez uma criatura que não é nem um animal e nem uma pessoa, porque na verdade ela é uma parada que a pessoa inventou. Existem 16 contos dentro desse livro aqui. Alguns contos são muito maiores do que os outros e alguns contos são muito mais legais do que os outros, mas não necessariamente o conto mais legal vai ser o mais longo, porque tem alguns contos que são longos e que são muito chatos. E tem outros que são muito curtos e são muito legais. Assim como também existem alguns contos aqui dentro que são tão complexos e tão grandes e tão profundos que daria pra fazer um livro só sobre esse conto, porque a história é maravilhosa. Mas o que ela faz? Ele vai lá e escreve 10 páginas e põe dentro de um livro. Isso eu acho, assim, um absurdo, porque a história é muito legal. Me apaixonei muito por 3 contos em específico. O da Ozima, que é uma menina que ela conversa com cobras. Tem o Sábio de Tyr, ou Fyr, ou Teare, não sei como é que se pronuncia o nome desse negócio, mas é um conto que fala sobre deuses e sobre universos, e é muito legal. Esse conto é bastante grande, mas é muito legal. Eu amei muito esse conto. E o outro conto que eu também amei muito é O Sorriso no Rosto. Assim, são contos que falam sobre coisas absurdas, mas que é muito legal. Assim como eu falei antes, existem alguns contos que são muito superficiais, explica só um pouquinho da história e põe o final. Mas também existem outros contos, como esse do Sorriso no Rosto e o do Sábio de Tyr, enfim. Nesses dois contos, os autores, eles apresentaram um universo muito gigantesco e eles simplesmente falaram um pequeno detalhezinho desse universo e falaram assim: acho que já deu por hoje, deixa só essa parte aqui mesmo. E eu achei isso muito legal, porque na maioria dos contos você ainda vê que pode contar muita história ainda, mas eles preferiram dar uma resumida ali, só explicar um pouquinho e deixar a gente na curiosidade. Mas como o livro não vive só de capítulos bons, existem alguns contos aqui dentro que não são tão legais assim, e quando você virar o capítulo, você já vai esquecer totalmente da história que passou. Então, assim, existem algumas histórias que são memoráveis e outras que você vai esquecer completamente. Falando em capítulo, todo começo de capítulo / conto, existe uma ilustração. Algumas ilustrações são muito bonitas, e a capa desse livro também ficou muito legal, tem várias referências aqui aos contos que foram falados no livro. Pra quem gosta de contos e gosta de criaturas muito loucas e coisas muito fora do real, esse livro aqui é muito legal. Eu também fiz um post lá no blog falando um pouco mais sobre esse livro e também postei algumas fotos. Então, se você quiser saber mais um pouco sobre esse livro, vá aqui na descrição que eu vou deixar o link pra você ir lá e ler o post que eu fiz. Mas é isso. Se você gostou desse vídeo, deixa um joinha aqui embaixo. Se inscreva aqui no canal se você ainda não for inscrito. Se você já leu esse livro, me deixa aqui nos comentários qual foi a sua opinião. E é isso. Nos vemos no próximo vídeo. Tchau!